It was 5 years ago that I went with Dom Francisco to the Indies. His appointment to the Viceroyship of India by the young King Manuel had shocked the Portuguese court. Dom Francisco was the champion of King Juan, the deceased cousin of the recently crowned king, and the Almeidas had favored a rival claimant to the Portuguese throne. The king's intentions were the topic of many hushed whispers. We sailed for many months across the edge of the world, preyed upon by pirates, storms, and disease. But as our leaky ships rounded the southern Cape of Africa, we saw the first glimmers of the riches of the Orient. 3 mighty citadels guarded the lucrative trade waters of the Swahili coast, where merchants traded ivory, gold, spices, and jewels from the innards of Africa to the fringes of faraway China. Weathered by the long voyage, Dom Francisco sought trade and hospitality from the first of his citadels. But her stubborn ruler, a usurper who had slain the rightful sultan, arrogantly closed his gates to us. Finding an exiled African prince with ties to a rebel army, my captain cunningly hatched a plan to take the Swahili coast by fire and steel. The rebel prince promises us an army to conquer Kilwa, but he could also make an effective bribe to gain the city's trust. Ao seu dispor. As armas! Quais são as vossas Avançar. Ordens? Ao seu Farei. Dispor. Sim, farei, Luei. Atacar! Sim. Entendido. Sim, entendido. As armas. Avançar. Atacar. As armas. Farei do way. Quais são as entendido. Vossas ordens? Sim. Atacar. We have thrown the dice at the hands of the rebel prince. Kilwa will burn. Sim, farei-lo-ei. Ao seu dispor.
Puoi salvare qualcosa solo. Avanzar! Sì! Intendito! Asarma! Avanzar! Attaccar! Sì! Farei lo way! Sim, sim. Ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? Farei do way. Ao seu dispor. Farei-lo-ei.
Quais são as vossas ordens? Sim, entendido. Ao seu farei dispor. Farei o Sim. Entendido. Sim. Entendido. Farei o As armas. Quais são entendido. As vossas ordens? Sim. Farei o Ao seu dispor. Entendido. Quais são as farei vossas away. Ordens? Sim. Atacar. Ao seu dispor. Sim. Quais são Sim. as vossas ordens? Quais são Avançar. As vossas ordens? Sim, entendido. As armas. Ao seu dispor, sim. Sim, farei do way. Ao seu dispor. Quais são? Farei do way. Entendi. Ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? Sim. Avançar. Farei do way. Atacar. Entendido. Farei do way. Sim. Entendido. Sim, farei do way. Entendido. Sim. Avançar. Atacar. Farei do way. Entendido.
pronte. Farei come intendito. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Sim. Sim, as armas. Avançar. Quais são as vossas ordens? Atacar. As armas. Avançar. Atacar. Sim. Farei Luei. Sim. Ao seu dispor. Entendido. Farei Luei. Sim. As armas. Entendido. Quais as vossas armas? Sim, sim. Entendido. Farei Luei. Sim. Farei Luei. Entendido. Farei Luei. Entendido. Sim. Entendi. Sim. Irmie, farei Luei. Entendi. Sim. Farei Luei. Entendido. Farei Luei. Entendido. Sim. Farei Luei. Entendido. Sim. Atacar! As armas! Avançar! As armas! Avançar! Sim! Ao seu dispor! Atacar! Avançar! Farei Luei. As armas. Entendido. Quais são as vossas ordens? Sim, atacar. Quais são Farei as vossas Luei. Ordens? Avançar. Sim. Sim, entendido. Farei Luei. Sim. Farei Luei. Sim. As armas. Entendido. Atacar. Farei Luei. Olá. Sim. Irmie. Sim. Entendido. Entendido. Farei Luei.
Ao seu dispor. Entendido. Sim. Farei-lo-ei. Sim. As armas. Quais são as Entendido. Vossas ordens? Ao seu dispor. Quais são Sim. as vossas ordens? Entendido. Sim. Correto. Ao seu dispor. Farei-lo-ei. Entendido. Atacar. Avançar. Ao seu dispor. Farei-lo-ei. Quais são Sim. as vossas ordens? Sim. Farei-lo-ei. Quais são Entendido. As vossas Sim. ordens? Sim. Farei-lo-ei. Atacar! Ao seu dispor. Entendido. Sim. Quais são as vossas Ao seu ordens? Farei-lo-ei. Entendido. Sim. As armas! Farei-lo-ei. Atacar! Entendido. As armas! Avançar! Sim. Atacar! As armas! Avançar! Atacar! As armas! Entendido! Avançar! As armas! Farei-lo-ei! Sim, sim! Avançar! Farei-lo-ei! Entendido! Atacar! Ao seu dispor. Farei-lo-ei. Sim. Quais são as Entendido. Vossas ordens? Farei-lo-ei. Entendido. Sim. Avançar. Ao seu dispor. As armas. Entendido. Atacar. Avançar. Farei-lo-ei. Sim. As armas. Atacar. Entendido. Farei-lo-ei. Sim. Avançar. Entendido. Farei-lo-ei. Sim. Farei-lo-ei. Sim. Entendido. Farei-lo-ei. Sim. Entendido. Sim. Atacar. Sim. As armas. Quais são as vossas ordens? Entendido. Farei-lo-ei. Atacar. Sim. Farei-lo-ei. Avançar. Sim, entendido. Sim, entendido. Entendido. Farei-lo-ei. Entendido. Ao seu dispor. Quais são as Sim. vossas ordens? Ao seu entendido. Dispor. Sim. As armas. Quais são Farei-lo-ei. Avançar. Sim. Quais são as vossas ordens? Sim! Ao seu dispor! Entendido! As armas!
así. Atacar. Quais são os seus agora? Entendi. Observarei o meu sim. Sim. Avançar. Quais são os seus? Entendi. Parei o meu ao seu. As armas. Sim. Sim. Quais são? Entendi. Atacar. Parei o meu. Sim. Sim. Avançar. Quais são? Farei do way. Entendido. The cowardly Amir flees half naked into the forest. Entendido. His silk captains alone will finance our war with Mombasa. Correto. Ir-me-é. Ir-me-é. Sim. Thank you.
Ao seu dispor, quais são as vossas ordens? Sim, as armas! Farei o E. Atacar! Entendido! Avançar! Sim! Zanzibar profits from the peace we have brought to Africa. It would please our king to collect his just due from Zanzibar's merchants. Quais as vossas ordens? Thank you.
Construir. Estou pronto. Construir. Olá! Ao seu dispor. Estou pronto. Sim. Olá. Quais são as vossas ordens? Mordi, farei-lo. Sim. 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 Entendido. Sim. Estou pronto. Construir. Olá! Quais as... Olá! Cortar madeira. Sim. Quais as vossas ordens? Construir.
Sto pronto. Hola. Cortarme deide. Cortarme deide. Irmi e. Cortarme deide. Sim. Quais? Cortarme deide. Sim. Entendido. Cortarme deide. Estou pronto. Cortar madeira. Entendido. Ir-me é. Cortar madeira. Cortar madeira. Sim. Farei-lo é. Cortar madeira. Sim. Farei-lo é. Entendido. Ao seu dispor. Sim. Quais são as vossas ordens? Farei-lo ei. Sim. Entendido. As armas. Farei do E. Entendido. Sim. Estou pronto. Quais são as vossas ordens? Avançar! Ao seu dispor. Entendido. Sim, sim. Ao seu dispor. Farei-lo é. Sim, entendido. Olá. Sim, cortar-me. Farei-lo é. Quais as vossas ordens? Thank you.
mai sin dirmi niente. Sin. Construir. Quais são as vossas ordens? Sim, farei o way. Entendido. Sim. Atacar. Farei o way. Avançar. Atacar. As armas. Atacar. Entendido. Avançar. As armas. Avançar. Sim. Atacar. Farei o way. Quais são as vossas ordens? As armas. Atacar. Avançar. Sim. Entendido. Ao seu dispor. Farei do way. Quais são as vossas? As armas. Avançar. As armas. Atacar. As armas. Atacar. Entendido. Avançar. Farei do way. As armas. Avançar. Atacar. Entendi. As armas. Sim. Farei o way. Avançar. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Farei do way. Atacar. Entendido. Sim. Sim. Farei do way. Avançar. Ao seu dispor. Sim. Entendido. As armas. Atacar. Quais são as vossas ordens? Farei o way. As armas. Atacar. Sim. Avançar. Sim. Ao seu dispor. Entendido. Sim.
Farei Luwei. Entendido. Sim. Atacar. Farei Luwei. Entendido. Farei Luwei. Avançar. Quais são as vossas ordens? Sim. Sim, as armas! Atacar! As armas! Avançar! Atacar! Entendido! As armas! Avançar! Farei Luwei. Sim. Quais são as vossas ordens? Entendido. Correto. Por Deus, correto. Ao seu dispor. Sim, as armas. Ao seu dispor. Avançar. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Sim, atacar. Quais são as vossas ordens? Sim, as armas. Quais são as vossas Entendi. Ordens? Ao seu dispor. Avançar. Sim, atacar. Quais são? Farei Luwei. Sim, entendido. Ao seu dispor. Farei Luwei. Quais são as vossas ordens? Ao seu Farei Luwei. Sim, sim. Ao seu Entendido. Dispor. Sim. Sim. Farei Luwei. Entendido. Sim. Quais são Entendido. As vossas ordens? Farei Luwei. Sim. Farei Luwei. As armas. Atacar.
¡Avanzar! ¡Atacar! ¡As armas! Entendido. ¡Avanzar! Sí. Entendido. ¡Atacar! ¡Avanzar! ¡As armas! Farei lo way. Sim. Entendido. Atacar. As armas. Farei lo way. Sim. Avançar. As armas. Farei lo way. Avançar. Entendido. Farei lo way. Ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? Sim. Entendido. Quais são as vossas Sim. ordens? Ao seu dispor, farei lo way. Quais são as Avançar. Vossas ordens? Ao seu Farei dispor, as armas! Sim! Avançar! Atacar! As armas! Quais são as Farei vossas way. Ordens? Sim! Quais são Entendido. As vossas Sim. ordens? Farei lo way. Sim! Ao seu dispor! Entendido!
Quai Sarma. Sim, possa. Entendido. Avançar. Atacar. Sim, farei do avançar. Quai Sarma. Entendido. Possa, jovem. Sim. Ao seu dispor. Farei do way. Quais são as vossas ordens? Sim, entendido. As armas. Sim. Ao seu destino. Atacar. Quais são as vossas ordens? As armas. Avançar. Ao seu dispor. Atacar! Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Sim! Farei do way. Quais são as vossas ordens? Sim! Ao seu dispor. As armas! Sim! Avançar! Atacar! Sim! As armas! Avançar! As armas! Atacar! Avançar! As armas! Atacar! Quais são as vossas ordens? Entendido. Ao seu dispor, farei do way. Sim, entendido. Quais as vossas ordens? Estou pronto. Olá, mineral. This Swahili coast is ours! We have seized the riches of Africa and flung open the gates to the Indies with fire and steel! Empires are built on the ruins of dead empires. The pile of burnt stone we left in Mombasa, once a palace, was the foundation of the new empire of Portugal.
Our conquest of the Swahili coast sent waves across the Indian Ocean to the wealthy trading cities of Zanzibar, Mogadishu, Calicut, and others. We were met with either fearful gifts or the closed gates of those with the foolishness to challenge our cannons. Few would continue to make that mistake.